Ana, dois e sete, depois a vez de ouro, a terceira, a gente vai mexer com os sete, e por isso que é o mix. Quantos de teoria para fazer? Eu não tenho que fazer para fazer que está aqui. Hoje em dia, já foi para os pisos. As pedras brancas. Eu não sei o que é. Eu vou olhar, não. Eu vou olhar, não.